Bom dia, galera. Estamos aqui com o nosso amigo Valdeci, o cara mais estourado da Bahia. O cara que anda de bicicleta com capacete na cabeça, a sua bike ali zera. O cara tá estourado, esteve em São Paulo há poucos dias. Tá vindo agora de Mata Verde, acabou de fazer um show em Mata Verde. Tá vindo agora, passou ali pelo Bar de Dil e tá com a agenda marcada. Ele vai falar aí pra vocês e não perca, viu? Vai ser que dia, Valdeci? Vai ser sábado agora, dia 16, às 8 horas da noite. Eu conto com a presença de todos vocês lá, viu, gente? Vai ser inesquecível. É nóis. Até lá. Chama a terceira. Olha assim, ó. Olha a terceira que vai estar lá assim, ó. Ó. Aí vai durar, hein? É mais ou menos assim. Aí também. Vai, galera, vamos lá. Aí, valeu. Valeu, véi. Até sábado, se Deus quiser. Fechou. Vamos botar aqui pra não. Aí é o cara. Ô, retardo. Esse aí é Valdeci, galera. O cara mais estourado da Bahia. O cara tá se prevenindo aí contra a queda. Usa o capacete. Valeu, Valdeci. Dá tchau, Valdeci. Dá tchau. Valeu. Ha ha ha.